Fala pessoal, boa tarde, tudo bom pessoal? Pessoal, esse é mais um vídeo aí pro canal. Tô aqui na casa do cliente, né, que me acionou aqui para verificar a sua máquina de lavar. Essa máquina aqui é uma máquina da Electrolux, linha Electrolux, né? O modelo dela é uma LAX 09. Desculpa aí pela a câmera do celular, pessoal, que tá meio embaçado aí, tá bom? Mas o defeito, pessoal, dessa máquina o cliente estava reclamando que quando ela vai fazer a centrifugação, ela começa a se bater toda, começa a sair do lugar, começa a pular ela e trepidar aí, saindo do lugar. Então o cliente achando que era as molas, que ela tem quatro molas aqui de sustentação do cesto dela, do tanque, uma estava quebrada. Ele achando que era apenas a mola, ele mesmo trocou as molas, mas não resolveu o problema. Por quê, pessoal? O problema não era nas molas. Apesar de uma mola já estar quebrada, né? Ele fez o correto, trocou já as quatro molas, beleza então. Mas só que o problema aqui já é outro, pessoal. Eu liguei aqui a máquina aqui, né? Ela vai começar a botar na etapa de centrifugação, né? E você vai ver como que a máquina está se comportando na hora de ela centrifugar, tá bom? Vou mostrar aqui o defeito, né? E vou dizer onde que se encontra esse defeito aqui, pessoal, né? Quando a máquina está acontecendo isso, olha aí na hora que ela vai centrifugar, o que que acontece, ó. Tá vendo aí, ó? Desculpei pela imagem aí que tá meio embaçada, mas preste atenção aí, ó. Ela já tá na programação de centrifugar, né? E vamos deixar ela centrifugar para você ver o que que acontece, né? Ela, na hora que vai centrifugar, pessoal, ela se bate toda a máquina. Laterais dela se bate toda. E isso, pessoal, é ocasionado justamente por esse defeito aqui que acontece nas maioria das lavadoras, né? Acontece esse defeito e ela fica fazendo esse barulho na hora da centrifugação, trepidando. Vamos esperar ela aí, dar mais uma girada aí no cesto aí, para você ver como que ela está se comportando. Olha aí, começou, né? Olha aí, só de você observar o cesto, né? Olha aí, o cesto já balança muito, já começa a balançar muito as laterais, né? Essas máquinas, pessoal, ela tem esse tempo dela, esse time dela, que ela começa dá o primeiro toque para centrifugar, o segundo, o terceiro, aí que ela começa a pegar velocidade, né? Mas é isso aí, e o defeito dessa máquina é justamente isso aqui que eu vou mostrar para você. Quando você vê que a sua máquina já está trepidando muito, né, se batendo muito o tanque dela ali na lateral, né, nas laterais, pode ter certeza que é esse defeito que eu vou de falar aqui agora. Vou desmontar ela aqui. Vou tirar o agitador dela, que é esse do meio aqui. Olha aí, ó. Começou aí, ó. Enfim, eu não vou nem deixar ela. Eu vou logo, o vídeo não ficar muito longo, né? Eu vou logo mostrar o real defeito que está acontecendo com ela, tá bom? Mas é uma máquina da linha Electrolux, da LAX 09, né? Desculpa aí pela câmera aí mais uma vez, pessoal, porque o celular é abençoado, tá bom? Mas é isso aí, pessoal. Aqui, ó. Pode desligar aí, guerreiro. Vamos fazer aqui ao vivo aqui para você ver todo o sistema. Desliga da tomada aí. Ó, aqui você já observa, né, o cesto dela. Olha aqui. Olha a diferença do cesto aqui da lateral para cá, ó. Olha aí, ó. A borda dele, ó, né? É completamente desalinhado. Vamos lá. Vou tirar aqui o filtro, né? Vamos pegar uma chave M10 aqui. A gente está retirando aqui esse agitador, tá bom? A gente vê aqui o real defeito, onde se encontra esse defeito. Já mostrar para você. Então, se a sua máquina está apresentando isso, tanto faz da linha Electrolux, Brastemp, Consul, principalmente as marcas as máquinas da linha Brastemp e Consul, dá muito esse problema. A Electrolux dá também esse problema, mas demora. Aqui, ó, já fizemos retirada aqui do parafuso, né, do meio. Vou lhe mostrar aqui, pessoal. Vamos tirar aqui o agitador, ó. Tirei o agitador, olha aqui, ó. Presta atenção como se encontra o suporte. Olha aí, ó. Todo destruído. Tá aí, ó, o suporte do cesto, ó, completamente quebrado. Olha aí, ó. Dá uma chave aí, guerreiro. Daqui é minha bolsinha, beleza. Vou lhe mostrar aqui.
Olha aqui, guerreiro. Vou mostrar aqui pro cliente aqui também, ó. Olha aí, guerreiro. Aqui, ó. Dá uma olhada aqui, ó. Aqui, ó. É esse suporte aqui que tá quebrado. Olha, quebrou. Ó. Isso aqui, ó. Aí, ó. Os pedaços saindo. Todinho o suporte. Quebrou. Tá vendo aí, ó? Pedaço aqui, ó. Aí, ó. Vou botar aqui um foco aqui, ó. Aqui tu vê melhor. Olha aqui, ó. Viu? Aí, ó. Quebrou. Olha aí, pessoal. Suporte do cesto completamente quebrado. Olha o que que acontece. Isso aqui, pessoal, por que acontece isso? Falta de higienização. O cliente muitas das vezes não sabe que é a cada 6 meses ou um ano, né? Você que usa bastante sabão em pó aí na sua máquina, né? Em vez do líquido. O correto, pessoal, para não acontecer isso, é chamar um técnico a cada um ano para fazer essa higienização. Ele fazendo essa higienização, ele vai tirar o excesso de sabão que fica grudado aqui, essa crosta, durante anos. E esse sabão em pó não vai corroer a peça. Agora, se ficar aqui durante mais ou menos 1 ano ou 2 anos, ele vai corroendo a peça, ó, e destrói essa peça. Essa peça aqui que segura o cesto, ela é feita de aço fundido. É aço com ferro fundido, entendeu? Aí acontece isso aqui, ó. Olha aí, ó. O sabão em pó corroeu toda a peça e destruiu. Aí com isso o cesto da máquina fica solto, ó. Fica solto aqui, ó. Olha aí, ó, balançando aqui, ó. Fica soltinho. É, sem apoio. Aí na hora que ela vai centrifugar, ó, rodar aqui o cesto na hora da centrifugação, ela vai bater nas laterais, porque o cesto fica desalinhado, né? A máquina foi projetada, o cesto dela, para ficar bem alinhado, centralizado. Porque senão ela começa a fazer isso aqui, ó. Entendeu? Então é isso aí, pessoal. Se a sua máquina tiver com esse problema, né, tente tirar o agitador do meio, né, e verifique o suporte do cesto. Aqui o que a gente vai fazer? Vai comprar um suporte novo, né? E nesse caso aqui dessa máquina, esse tipo de máquina aqui, né, LAC 09, esse tipo de máquina aqui, esse cesto dela aqui de dentro, ó, o suporte não vende separadamente. Ele já é embutido no cesto, esse suporte aqui. Então aqui vai ser preciso comprar o cesto junto com o suporte, que no caso é só uma peça só, entendeu? Nas outras linhas, Brastemp, muitas máquinas da Electrolux também, outros tipos de máquina da linha da Electrolux, o suporte é separado, tá bom, pessoal? Você pode ir lá na loja, na loja autorizada da Electrolux, ou onde que vende a peça, e tá comprando essa peça, né, e tá substituindo, tá bom? Aí você precisa ter conhecimento para fazer essa troca, ou fale com um técnico de confiança para fazer esse serviço para você, tá bom? Aqui no caso a gente vai ter que trocar o cesto inteiro, porque esse suporte aqui ele é embutido, né, como eu falei, já vem de fábrica no cesto, então não tem como comprar só o suporte, tá bom? Aqui vai ser o cesto todo. Tá ok, pessoal? Então isso aí é mais um vídeo pro canal, né? Se você gostou aí da dica aí, né, se inscreva e deixe seu like aí, tá bom? Valeu, vamos que vamos.